I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up, and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. Vocês iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal, primeiro vídeo, né, de 2024. E eu já queria agradecer a cada um de vocês, né, que esteve comigo aí no ano de 2023, né, gente. Deus abençoe a sua vida, né, a vida da sua família. Eu desejo, né, que 2024 seja um ano aí de muitas conquistas, um ano de muitas vitórias, muitas bênçãos de Deus, né, sobre a nossa vida, que a gente consiga aí realizar os nossos sonhos, né, que os nossos sonhos, os nossos desejos também seja a vontade de Deus, que a gente venha viver, né, os planos de Deus aí em 2024. Muito obrigada, gente. Sou muito grata por vocês estarem aqui, né, por vocês estarem assistindo meus vídeos, comentando, deixando seu carinho aí através dos comentários. Sou muito feliz mesmo e muito grata por ter vocês aqui junto comigo, tá bom? E é isso, gente. Eu vou gravar um pouquinho do meu dia aqui. Hoje é 28 de dezembro, gente, e esse vídeo vai pra vocês provavelmente na terça-feira, né? Então, por isso que eu já tô dando aí um feliz ano novo pra vocês, mas ainda estamos em dezembro. Eu vou gravar um pouquinho do meu dia, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Tem algumas coisas pra tá fazendo aqui em casa. Quero gravar também um almoço bem completo hoje pra vocês, com direito à sobremesa. Quero fazer um mousse de limão, que eu tô com muita vontade, né, de tomar um mousse de limão. Esse calor é tudo de bom, né? Vocês viram aí, né, que eu já comecei o vídeo faxinando ali meu banheiro, gravei pouca coisa pra vocês, né, deixei meu banheiro cheiroso, todo organizado, e eu vou lá agora mostrar pra vocês como é que ficou, né, esse resultado final aí da faxina, e eu espero que vocês já estejam gostando do vídeo. Peço aí pra você deixar o seu like, porque às vezes se eu não pedir, vocês esquecem de deixar, isso é muito importante aqui para o canal. Já aproveita e se inscreve também, bora lá, né, gente, começar esse ano aí com o pé direito, colocando nossos planos na frente de Deus, né, que ele me dê sabedoria, força, né, pra continuar aqui gravando pra vocês. Eu creio que vai ser um ano de muitas coisas boas, de muitas conquistas, né, eu creio. E desejo também pra vida de vocês.
E o banheiro ficou assim, depois dessa faxina. Limpei tudo, só tá faltando colocar o papel higiênico ali e a toalha de banho, né? Porque Caleb tá dormindo lá no meu quarto, como sempre, né? Aí depois que eu pego. Aí lavei o box, ficou super transparente. Ali naquela parte eu nem lavei, porque não tava sujo, eu só passei um paninho mesmo com multiuso. Espelho aqui ficou limpinho, torneira. Essa torneira tá pingando, mas daqui a pouco ela para, gente. Eu não sei por quê. Sempre quando eu limpo ela, ela fica assim pingando, mas depois ela para de pingar. Aí eu passei o lustra-móveis aqui na bancada, voltei, né, com o porta-sabão líquido e meu vasinho ali de flores. A toalha de roxo, gente, tava no varal, por isso que eu coloquei aqui, né, mas eu vou pegar a toalha de banho também desse mesmo conjuntinho aqui rosa. Aí o chão ficou limpinho, coloquei só aquele tapetinho rosa ali. E é isso, gente, banheiro cheiroso, todo limpinho por aqui. Já iniciei aqui o meu almoço. Aqui a gente já tem um arroz cozinhando. Hoje eu fiz com cenoura. Temos aqui também um macarrão. Hoje eu tô fazendo esse macarrão parafuso, pra tá diferenciando, né, aí. Aí eu tô fazendo desse. E aqui, gente, eu já tava quase iniciando a temperar o frango, sem gravar pra vocês, né? Já coloquei até alho aqui, mas deixa eu mostrar pra vocês a forma que eu tempero. Aí eu coloquei 5 coxas dessas aqui. Acredito que esteja demais, né? Mas aí à noite Iago come, porque Iago ama comer comida à noite, gente. É o único aqui de casa que come comida à noite. Aí eu vou temperar aqui, gente, com alho. Aí eu triturei aqui, ó, nesse vasinho aqui, que faz tempo que eu não uso ele. Aí eu triturei 3 dentinhos de alho. Aí vou usar também colorau, tempero pega-marido. Esse aqui é o páprica picante. Vou usar também extrato de tomate, que o extrato deixa o frango bem vermelhinho, bem crocante por cima. E a suculência, né, do frango tem que ter. Então a maionese é ótimo, gente, pra deixar o frango aí bem suculento. Aí eu gosto de usar. E vou colocar também aqui, espremer, né, um limão. Então esses vai ser meus temperinhos. Tô precisando até repor meus temperos. Quando eu for na cidade que eu vou fazer isso, né? Vou comprar mais. E eu coloquei, gente, a cenoura num arroz. Aí sobrou meia cenoura. Aí aproveitei, ralei e vou fazer também uma farofinha de cenoura. Vai ser bem pouquinho mesmo, porque a gente não come muito. É só pra agora meio-dia. Só foi mesmo pra aproveitar a cenoura, né? Porque eu já tinha tirado a casca dela por completo, né? Aí pra não perder, eu vou fazer essa farofa. Yeah. Everybody makes mistakes. Cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. Can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. Arroz já tá quase secando aqui. O macarrão também eu já escorri. Só falta temperar. E aqui eu já tava iniciando, gente, a farofa. Aqui eu cortei alho, cebola e pimentão. Não cortei muito porque vai ser pouca farofa. Só que aí eu vou dar uma pausa aqui no almoço, porque eu vou dar mamão a Caleb, ele acordou. Eu vou só esperar aqui esse arroz secar logo pra desligar o fogo, pra eu dar um mamão a ele. Já comecei a refogar aqui os temperinhos da farofa. Vou deixar dar uma murchada aqui essa cebola,
para depois eu acrescentar a cenoura. E aqui também eu já cortei umas linguiças calabresa, né, para refogar o feijão. Aí eu vou colocar aqui, gente, um pouquinho de colorau e um pouquinho de colorau aqui também. Coloquei o Taleb ali no tapetinho aqui na cozinha. Aí ele tá ali brincando. Aí eu coloquei aqui, gente, um pouquinho de óleo e margarina. Porque farofa tem que ter, assim, bastante gordura mesmo, né? Porque senão fica aquela farofa seca. E aqui, gente, eu vou fazendo as duas coisas ao mesmo tempo, né? Porque senão Caleb começa a chorar, tem que parar. Aí eu vou colocar a cenoura aqui agora. Vou deixar essa cenoura dar uma fritada, né? Pra depois eu vim acrescentando a farinha. É super simples, gente. Vou colocar sal aqui também, pra não esquecer. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace. To lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. And you came to me, yeah. You gave me reason. I almost can't believe it. Time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. A farofa ficou assim, gente. Pensa na delícia que ficou. Aí se tivesse coentro, eu colocaria, mas eu tô sem coentro. Aí ficou assim, mas tá uma delícia também. O macarrão eu também já temperei. Só temperei, gente, com cebola, alho, pimentão e coloquei milho verde e molho de tomate. Ficou uma delícia também. E aqui, gente, eu cortei um pouquinho de cenoura e um pouquinho de batata, que eu vou fazer uma salada de maionese. É pouquinho assim, gente, porque eu não gosto. Então só come aqui o marido mesmo, né? E ele pediu pra eu fazer. Aí eu faço só um pouquinho assim, que é só pra agora meio-dia mesmo. Aí eu vou deixar cozinhar aqui. Aí depois eu coloco o milho verde e a maionese. É bem simples, né? Mas é dessa forma que ele gosta. O feijão também eu já desliguei aqui o fogo. Ficou assim. E é isso, gente. Agora só tá faltando mesmo cozinhar aqui a cenoura e a batata. E eu colocar o franguinho na airfry. Pra Caleb eu fiz verdura ontem. Cozinhei. Até compartilhei com vocês. Tem frango dentro, tem feijão pra ele. Aí eu coloquei no congelador, né? Aí daqui a pouco eu só vou colocar no cuscuzeiro, gente. Que aí eu esquento no vapor. Fica ótimo. E ele ama. Já coloquei o frango aqui, gente, na airfryer. Não vou colocar batata, porque como eu tô fazendo a salada de maionese, aí ia ficar batata demais, né? Aí eu vou colocar sem mesmo, vou fazer sem mesmo. Aí eu peguei o restinho do tempero que fica, né? Joguei aqui por cima. E agora eu vou ligar aqui, né? Vou deixar 30 minutos, sempre a 200 graus. Aí quando tiver pronto eu mostro pra vocês. As verdurinhas continuam aqui no fogo, né? Eu vou ver como está. Pra já finalizar o nosso almoço. Vou preparar agora, gente, um mousse de limão. Queria de maracujá, né? Só que eu tô sem o maracujá. Então, vou fazer de limão também, que a gente gosta aqui, né? Eu vou utilizar, gente, duas caixinhas de leite condensado, porque eu quero essa receita um pouquinho maior. Duas caixinhas de creme de leite. Peguei aqui três limões, mas eu vou ver se só os três limões vai dar, né? Pra ficar na consistência boa. E também no sabor, porque eu não gosto do mousse tão azedo, né? Com muito sabor do limão, aquele sabor forte. Mas também eu não gosto de sentir muito doce também não. Então, é no meio termo aí. Aí eu vou espremer aqui esses três limões pra fazer o suco, né? E eu vou ver se vai ser o suficiente pra deixar assim no ponto que eu gosto. Aí eu já peguei o liquidificador aqui, né? Só bater tudo e está pronto o mousse. Gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors
till my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. Gente, a consistência que ficou o mousse, eu gosto de fazer mousse de limão, porque o limão já deixa assim, né, essa consistência maravilhosa no mousse. Então, ao contrário do maracujá, o maracujá a gente precisa bater mais, né? O de limão não, rapidinho ele já deixa assim, ó, bem grossinho. E eu acrescentei, gente, mais meio limão. Eu tinha pegado 3, né, só que eu experimentei e tava bastante doce ainda. Bastante não, tava um pouquinho doce, né? Aí eu coloquei mais meio limão, meio suco do limão, né, na verdade. Aí ficou assim, do jeito que eu gosto, gente, ficou uma delícia. E o calor que tá fazendo aqui, né? Mousse bem geladinho, mais tarde, isso é uma delícia. Eu queria ter feito mais cedo, só que eu não tive tempo, né? Aí vai ser um almoço completo, gente, com direito à sobremesa ainda, olha só que belezinha, né? Aí agora aqui a gente vai colocar com umas raspinhas de limão. O de maracujá eu gosto muito de colocar uma ganache por cima. De limão eu já gosto de colocar as raspas do limão. Deixa eu ver se esse ralador vai fechar. Porque se vir a parte branca, amarga, né? Então tem que ser só a parte verde, só que não tá caindo nada, né? Não vou colocar muito não, só pra ficar mais bonitinho, né? Vou mostrar pra vocês de pertinho como ficou. Olha só, gente, essa belezinha. Uma sobremesa bem simples, rápida, mas que eu particularmente amo, gente. Mousse de maracujá, de limão, eu amo. Aí agora eu vou colocar só um papel filme aqui e colocar ali na geladeira, né? E mais tarde eu mostro pra vocês como é que ficou, né? Mas vocês já viram a consistência, né? Já tá bem firminho, tá vendo? Então é só mesmo levar agora pra gelar. E eu me cortei, ó, com o ralador. Eu sempre me corto, gente, com esse ralador aqui. Toda vez que eu uso ele, aqui foi porque manchou de cenoura. Toda vez que eu uso ele, eu tenho que me ferir. Olha só. Aí agora eu vou levar ali na geladeira. O almoço ficou pronto por aqui. Olha só, o feijão eu já tinha mostrado pra vocês, né? Na minha panelinha guerreira. Minha panelinha velha, gente. Que tá até sem alça, né? Mas ficou assim o feijão. O nosso macarrão já mostrei também pra vocês. O arroz com cenoura. E olha só, gente, o frango como ficou bem douradinho, do jeito que a gente gosta. Eu gosto assim, gente, quando fica bem douradinho. Fica bem crocante essa parte de cima e por dentro fica bem suculento por conta da maionese. Falando em maionese, ficou aqui nossa saladinha, bem pouquinha, né? Como eu falei pra vocês, só para o marido. Só acrescentei milho. E aqui tá a farofa de cenoura. Faltou uma salada com alface, né? Mas estamos sem. O marido vai trazer agora em meio-dia, né? Que hoje é dia dele fazer compras de verduras, né? Essas coisas. Aí estamos sem, né? Tem tomate, tem repolho, mas eu gosto mesmo do alface. Aí eu vou pegar um refrigerante também aqui na geladeira pra gente almoçar. Não vou fazer mesa posta, porque eu vou almoçar agora com o Caleb, porque o marido tá no trabalho ainda e ele vai atrasar um pouquinho. Então a gente vai almoçar. Não vou fazer mesa posta, não. E é isso, gente. Que Deus abençoe aí o alimento na casa de vocês. Que nunca venha a faltar, né? Nem na minha, nem na sua casa. Né? E onde tiver um lá faltando, né, o alimento, que Deus possa levar a provisão aí, né, gente, para essas pessoas. Porque não tem nada pior, eu acho, né, do que ver uma criança, alguém com fome e não ter, né, o que dar. Então, que Deus abençoe aí seu lá também. Best friend, didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space.
So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Straight around like nighttime rumors, we were in too deep. In your worn-out sweaters, thinking we'll be young forever. Driving in your mom's old hatchback, and we were in too deep. Across the room, when our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. From
Lights out, hearts beating faster in a minute. I'm high on slow dancing with you. One, two, three, keep it going, last forever. All blacked out, then flying with you. I don't care that my mind's gone insane and my heart will burst into flames. No, I don't care about the heartache and pain, just don't. Keep on driving and driving along.
gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Starts to fade, feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke. Terminei de limpar a sala aqui também. Ficou tudo bem limpinho, gente. E aproveitei pra mudar novamente a posição da mesa. Prometo que eu vou parar, gente, de mexer nessa mesa, porque senão eu vou acabar quebrando, né? De tanto mexer pra um lado e pro outro. Só que como eu comentei no vídeo pra vocês, eu falei que tinha ficado muito apertado, né, da forma que tava. A mesa tava assim, gente, atravessada assim. O roteador tá ali, mas essa semana o rapaz vai vir mexer aqui na internet, e, gente, eu vou pedir pra ver se consegue, né, diminuir o fio e eu posicionar o roteador na parede. Grudar assim na parede, né? Porque dessa forma tá muito ruim e tem muito fio, tá vendo? E não tem necessidade de tanto fio, porque eu não vou tirar o roteador daqui, né? Não tenho planos pra isso. Então, eu vou ver se eles conseguem fazer isso. Mas aí a mesa ficou assim e dessa forma eu consigo ganhar mais espaço do que como tava antes. Aí eu só passei um paninho aqui com multiuso mesmo, preenchi de biscoito. Voltei com minha plantinha pra ali. E é isso, gente. A sala ficou bem limpinha também. Varri, passei o pano no chão, né? Como sempre. E mudei também o trilho, né? Porque tava o trilho azul. Finalizei aqui, gente, a limpeza da cozinha após almoço. Né? Vocês viram aí tanta coisa que eu lavei. Retirei toda a comida das panelas. Aproveitei, lavei tudo. Limpei aqui pia. Acho que a imagem vai estar um pouco diferente aí. Porque eu tô com outro celular. O meu acabou descarregando. Mas eu acho que a imagem tá boa também, dá pra vocês verem direitinho. Olha só, aqui no cooktop eu não tirei as bocas, nem lavei trempe, porque como eu não fiz fritura, né, não cozinhei carne aqui, então não tava muito sujo, só passei mesmo multiuso. Passei o multiuso primeiro nas bancadas, depois finalizei com lustramóveis. Aí fica assim, ó, esse brilho bem bonito e acaba também protegendo, né, as pedras aqui, protegendo as bancadas. Aí repus ali o óleo que tinha acabado. E limpei também a parte do armário aqui bem rapidinho. E vocês viram a cor que tava esse rejunte, gente. Tava muito sujo. Falei no vídeo anterior aí, né? Quando eu faxinei a sala de jantar. Que eu ia limpar o daqui também da cozinha. Porque tava precisando. E assim, não ficou 100%, mas melhorou bastante. Essa parte escura aí que vocês estão vendo é porque tá molhada ainda. Mas quando secar vai ficar ainda mais claro. Tava muito sujo, gente. Fiquei impressionada mesmo com a sujeira, né, que tava. Aí limpei tudo por aqui. Tá bem úmido ainda, mas quando secar vai ficar bem melhor. Aí eu passei vinagre, não sei se eu gravei essa parte, mas eu vim jogando vinagre no rejunte e depois peguei uma escovinha e vim esfregando. Aí saiu bastante sujeira mesmo. Aí a cozinha ficou assim, gente, ó, finalizada, tudo organizado, né? Essa limpeza aí pós-almoço na cozinha. Vou colocar os tapetes ali depois. Só vou deixar o chão secado por completo para colocar os tapetes. Já deu um bom tempo, gente. Já passou, acho que foi umas 3 horas de relógio. Agora eu vou tomar um pouquinho aqui do mousse, né? A consistência, gente, praticamente fica a mesma. E tá bem geladinho já. E olha só onde eu vou colocar, gente. Num copo descartável. Porque eu lavei tantas panelas, tanto prato, que eu não quero saber de sujar mais nada não, gente. Então vai num copo descartável mesmo. Olha só, gente, como tá. Que maravilha, né? Eu amo, gente, amo. Foi uma delícia. Eu vou colocar pra mim água aqui agora. Olha só como fica. Bem cremoso. Que delícia, viu? Nessa tarde, gente, quente, que está aqui hoje, nada melhor que um mousse.
Olha só que perfeição. Pra encerrar o dia, gente, pedi pizza. Pedi uma pizza grande. E o sabor que a gente mais gosta é frango catupiry e calabresa, gente. Então, foi o que pedimos. Tá bem quentinha, tão cheirosa. E eu já vou aproveitar, gente, pra finalizar o vídeo, tá bom, com vocês. Obrigada a você que assistiu até aqui. Nem vou aparecer porque eu tô toda descabelada, tá bom? Deus abençoe a sua vida. E a gente vai se ver no próximo vídeo, se Deus quiser.